Solta os cabelos da mãe. Solta os cabelos da mãe. Os cabelos da mãe. Ai, ai. Não puxa. Tá com raiva de mim. Ele tá com raiva de mim. Solta meus cabelos, vai. Au! Solta. Solta o cabelo da mamãe, filha. Que força. Meu Deus do céu. Que isso, filhão? Que força é essa? Desse jeito, tu deixa a mãe careca? Só porque mamãe não veio pra você, pertinho de você, pra mimir? É? Você ficou com raiva? Você ficou com raiva da mãe? Que isso? Pode não. Não pode não, seu sapeca. Não pode ficar com raiva da mãe, não. Você ficou com raiva da mamãe? Foi? Pusou os cabelos desse jeito? E pusou os cabelos desse jeito? Foi? Quase deixa a mãe careca? É? Quase deixa a mamãe careca desse jeito? Gostosura?